I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found. Ficou feliz. Agora Silvério. Com o corredor, já deixou o Wagner ali para trás. Vai. E da lateral direito da equipa do Marcos. O que é que está vigente da não presença do Pedrinho a titular? Fisicamente poderá no futuro. 70 a chegar aos oitavos de final da Taça de Portugal ou regressar aos oitavos de final. 6 anos depois, última presença nessa fase foi na época 15-16. Recordando que em comum estas duas equipas têm o melhor registro da Taça de chegar. E Alvinho, que agora fica isolado. Atenção à equipa. Ali o lado, toca, Rafinha, cruzamento, corta outra vez, Silvério. As equipas ficam melhores, mas tem tudo para ficar legal. Jovem, bom passo, espaço agora para Lucas Soares. O Lucas está aqui à terra, cruzamento à costa de Silvério. Adiantamento, Silvério até capitão da vela. Outra vez Silvério, a ligar com o Zé Valente. Nas costas tem Guga na cobertura. O atraso outra vez para Silvério. Penafiel tenta instalar-se no meio. Ela vai chegar a caminho. Aqui ainda Ronaldo Tavares. Ainda se mantém muitas conversas. É embora o Roberto para não ter uma sensível. Já passou o conflito. Atenção ao Bruno Almeida. Tem um espaço para o tiro. Redes do Penafiel aos pés de Banza. Ele que se mostrou logo no encontro de estreia com dois. Agora a ter dificuldades o Portimonense para sair do seu, da sua zona mais recuada. Bastantes dificuldades. Está muito eficaz na minha visão. Não é para vir cair nos ombros que pode esperar grande tipo de coisa. O Eric Veiga. Eric Veiga toca para Wagner, pode tirar o cruzamento e tiro. Lutas até Andrezinho, boa chance para a equipa do Mafra. Foi lá que o brasileiro vai tentar condicionar com pressão a linha avançada do Penafiel. Silvério. Sobrou lá na frente o central. Madiqueta vai na tabela com o Luan Augusto. Aí estão dois jogadores. Cruzamento. Finally. Nakashima. De facto, grande liberdade. Agora grande promenor. Acabou. Uma dúzia de adeptos que estão nas bancadas municipal. We'll be right back.
suficiente. Deixou alto o seu lateral. O campo depois conseguiu puxar para dentro. Thank you.